novidade na estrada, sempre transmitindo de algum lugar, sempre trazendo uma novidade para vocês. Hoje nós estamos aqui na região de Santo André, exatamente aqui na Vila Guiomar, né? Avenida Prestes Maia, uma região muito linda, uma região muito bela. Vamos dar uma rodadinha aqui pela região. Você que está chegando aqui nesse canal agora, já aperta o botãozinho vermelho, já se inscreve. Todo dia às 8 horas da manhã nós temos uma novidade aqui no canal, sempre transmitindo de algum lugar do nosso país. Lembrando a todos que nós temos as nossas séries fixas, Colocando o Pé na Estrada, domingo de pela manhã, Cortando o Verde domingo à tarde, e toda segunda-feira a gente inicia uma cidade nova aqui no canal. Observa aí, pessoal, olha que verde maravilhoso, olha que verde encantador, olha só que região, pessoal. É isso aí, ó, o que tem para hoje aqui. Aqui à nossa direita aqui a gente tem acesso a Rua Silveiras. Esse trecho aqui faz parte aqui do circuito verde aqui da cidade de Santo André, né? Tanto é que você observa que é bastante verde aqui na região. Gostaria de mencionar e dar as boas-vindas aí. Nós temos hoje a presença de um inscrito do canal aqui, o senhor Bruno. Senhor Bruno, dá um salve aí pra rapaziada aí, pra família Novidade na Estrada aí. E aí, galera, beleza? Conhecer Santo André aí. O Bruno vai estar nos auxiliando aí, dando algumas dicas aqui da cidade de Santo André, ok? E nós vamos conhecendo mais um pouquinho da região aqui de Santo André, juntamente na presença do Bruno. Valeu. Estamos aqui, ó, semáforo aberto. Aqui é semáforo, né? O nome? Sim. Semáforo, né? Essa praça aqui é a Praça Cabo José Wilson da Silva. Da praça aqui à direita do vídeo. Praça Wilson José da Silva. Não é José Wilson, é Wilson José. Vi uma via limitada a 60 km por hora. Já caminhou nessa? Uma vez. Duas vezes. Essa pista aí. Isso aí. Aqui dá pra andar de bicicleta também, né? Dá. E eu já vi aqui, então já salta aqui, sobe e desce aqui. Cara, fica um espetáculo aqui. Percursos de bike. Sim. Pessoal, vou pegar aqui uma ligaçãozinha aqui, vou botar uma musiquinha aí e já eu tô de volta. Galpões, agora tá tudo virando torre comercial ou residencial. Aí, pessoal, aí, dois prédios aí, torre residencial. Vamos passar agora por cima da Avenida Industrial aí, ó. Tá? E esse viaduto aqui é o viaduto Presidente Castelo Branco. Tá? Lembrando a todos que diferença de ponte e viaduto. Ponte, você cruza, você transpõe uma região alagada, e viaduto você transpõe uma região seca. Vamos atentar para esse detalhe aí. Ali tem a Manhã São Jorge, famosão. A direita do vídeo aqui não tá aparecendo, a gente vai tentar mostrar ali, ó. Aí é o Moinho São Jorge, tá? Vocês possam estar visualizando. Desculpa aí ter virado muito rápido, deixado vocês tontos. Essa praça aqui é. Aqui é Vila Santa Terezinha, né? Isso, isso. Aqui do lado é o SESI que eu te falei. O terminal, tem um terminal rodoviário e um terminal urbano. À esquerda do vídeo aqui é a rodoviária de Santo André, tá? Não dá pra mostrar nem virando a câmera, porque já passou, pessoal. Não tem jeito. Ali na frente, você cruzando aqui essa praça aqui e seguindo em frente, você vai dar acesso ali à Praça Rui Barbosa, tá?
Essa praça aqui, ela tem outro nome. Essa aqui eu acho que é a Praça Armando Arruda. Acho que o nome dessa praça aqui é Praça Armando Arruda. É esse centro aqui, esse meio aqui. Isso aí. Isso aí é a Praça Armando Arruda. Eles querem reformar aqui, fazer um complexo viário também, que não tenha farol. Vai fazer um viaduto aqui por cima da avenida mesmo. Pra acabar com esse farol aqui. Show, vai ficar top, hein? É promessa do prefeito. O prefeito tá só na atividade, né? É. Vamos avançando aqui, vamos pegar aqui a Avenida dos Estados. Isso, é mais fácil. Vamos contornar aqui a Praça Armando Arruda Pereira. Pessoal, hoje eu tô com probleminha na garganta. E o que que acontece? O ar-condicionado do carro aqui tá me maltratando, literalmente. Tá? Então, vocês me desculpem aí, que tá difícil, hein? Tá difícil. A gente tá tomando já um remédio pra garganta, mas ainda assim, tem hora que surge aquela coceirinha que não tem como você aliviar, a não ser você tossindo, né? Aqui é a Praça Samuel de Castro Neves, pessoal. Aqui é a nossa direita aqui, tá? Vamos seguindo aqui. Esse bairro aqui ainda é o Santa Terezinha, né? Sim, sim. Aqui nós estamos na Avenida dos Estados. Lembrando que a Avenida dos Estados... Pode pegar só direito. É, lembrando que a Avenida dos Estados, ela é uma via... se inicia lá na cidade de Mauá e termina lá na já na doutor na Armênia, não é? Não, não é Armênia não, ela termina lá na Marginal Tietê. Ela cruzeiro até a Cruzeiro do Sul. Isso aí, ela termina na Marginal Tietê. Entendeu? Lá naquela ponte estaiada nova. Sim. Lá. Fizeram lá. Que acho que a última estação ali é a Armênia do metrô. Isso aí. Pegando aqui esse riozinho aqui, que seria esse rio? Aqui é mais para contenção de enchentes, mas não estão sendo utilizados, daí virou um lugar de passeio. Tem um caminho ali no meio, tá vendo? Entendi. É um parque também linear. É, na verdade virou um parque, né? É, tem umas garças ali do outro então, lado. Então, na realidade, aqui não é um rio, aqui é só um braço para poder encher quando o rio lá realmente encher, aí aqui armazena um pouco de água aqui para evitar as enchentes, não é isso? Do outro lado ali é o Crais, aqui é tipo assim a Jéssica de Santo André. Entendi. Caramba, pessoal, interessante, né? Nada como você trafegar com alguém da região, né? Olha só, que árvore bonita, né? Aqui a gente já mudou de bairro, né? Qual o nome desse bairro aqui? Aqui ainda ali na frente é Santa Terezinha. Subindo aqui vai dar em Camilópolis. Entendi. Vila Camilópolis. Aqui pode ser o Tinga também, o pessoal falou o Tinga. Tinga, né? É, tá tudo na... Se quiser virar aqui, já pode virar aqui. Tá. Aqui na frente é um parque regional, né? Parque regional Professor Antônio. Aqui acho que vão abrir o McDonald's. É, tudo indica, né? Tá bem parecido aí. McDonald's é tudo igual, não tem como você ter dúvida, né? Aqui é a Alameda Vieira de Carvalho. Sim. Que dá lá no final, vai dar na Praça Rui Barbosa. É pro Rui Barbosa. Ele tá indicando um outro caminho. É o cinza, é melhor. Vamos seguindo aqui. Vamos avançando aqui. Essa aqui é a Avenida Estados Unidos. Esse parque aqui é um parque aberto, né? Um parque público, né? Sim, é o parque, a Chácara Pignatari. É bem bonito. Legal, né? E é grande pra caramba, tô vendo aqui no mapa aqui, né? Fazia um caminhando por aí, nesse parque aí. É bonito. É. A praça... Caraca, dois nomes. Deixa eu chegar mais perto que eu vou falar pra vocês, pessoal. Tem dois nomes ali nas placas ali. E aqui, esse bairro aqui ainda é a Vila Santa Terezinha.
bom pra dar uma caminhada, né? Sim, grande, tem pra uma caramba. Pista de Cooper. É a Praça Pinto Bandeira. Entendeu? Tá ali na plaquinha ali. Vamos contornar aqui a lateral do parque. Pessoal, se tiver tempo depois eu vou vir aqui com calma aqui fazer um caminhando por aí, pessoal. Mostrar esse parque pra vocês aí. Parte interna aí, tá? Só que hoje eu tô sem o suporte de peito. Então não vai ser hoje, vai ser outro dia. Então vamos subindo aqui, estamos subindo aqui a Rua General Polidoro. Lembrando que Rua General Polidoro não é particularidade aqui da cidade de Santo André. Nós temos General Polidoro lá no Rio de Janeiro. E se você conhece alguma outra General Polidoro que não seja Rio de Janeiro ou Santo André, já coloca aí nos comentários aí, pessoal. Estamos seguindo aqui em direção à Vila Camilópolis. Entendeu? Estamos subindo aqui. Rua do Centro. Tá? Bom, pessoal, nós estamos próximo já do nosso destino. Nosso destino é aqui, a Vila Camilópolis. Tá? E gostaria de agradecer aí a presença do nosso amigo Bruno, que esteve presente aí no nosso percurso aí, trazendo um pouquinho dos seus conhecimentos aí, né, Bruno? Obrigado, obrigado. Dá um abraço aí, pessoal, aí. Valeu, galera. E nós estamos... Até mais. Nós estamos finalizando esse vídeo aí com chave de ouro, tá? Gostaria de agradecer aí a todos aí. Que Deus possa estar abençoando cada um de vocês aí nas suas devidas profissões. Pessoal, profissional, emocional. Enfim, que Deus te abençoe rico e poderosamente hoje e sempre, pessoal. Nós estamos aqui na Rua Sul do Menúcio, diretamente aqui da Vila Camilópolis, cidade de Santo André, Grande ABC. Nós vamos finalizando mais esse vídeo com chave de ouro. Curta mais um pouquinho das belas imagens, porque eu estou indo nessa. Fui! Tudo de bom pra vocês aí. É nóis, quero.